Fala, gurizada, que é mais um vídeo aqui que eu tô fazendo pra ajudar a piazada aí que tem Vectra. Esse aí é o modelo do meu Vectra Elegance 2.0, câmbio manual, ano 2007. Mas eu acho que essa dica aí vale pra tanto quem tem Astra quanto o Vectra até 2011, se não me engano. Porque o Astra também usa a mesma plataforma do Vectra, né? Então, qual que era o problema aqui, pesado? Tava, tava com um barulho na suspensão esquerda que eu senti lá, até lá do assento do motorista ali. Sentia, tipo, se eu colocasse o pé no assoalho ali, o pé esquerdo, do lado da embreagem ali, qualquer irregularidade que passava no asfalto, assim, um buraquinho ou até a lombada, sentia aquele soco assim, tipo, cloc, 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 sabe? Aquele soco seco assim. E o que aconteceu? Eu peguei, comprei as bieletas, um par de bieletas, troquei e nada. Ficou a mesma coisa. Então aqui eu resolvi tirar a roda aqui, ó, que eu tava desconfiando alguma coisa do amortecedor e achei o problema do meu aqui, ó. Então vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui tá o amortecedor, não fiz nada além de tirar a roda, mas o problema tá aqui em cima aqui, ó, pesado. Ó, vou fazer com a mão aqui pra vocês verem, ó. Deixa eu fixar aqui. Ó, fazer lá, ó. Ó. Deixa eu pegar um... Pode ver aqui ó, o movimento aqui que faz, ó. Pera aí. Acho que vocês conseguem ver aí, né? Então, resumindo a história, essa peça aqui, ó, acho que é o coxim, né? Ó, aqui dá pra ver bem, ó. Ó. Praticamente solto, pesado. Nem sei o que aconteceu aqui, se foi essa peça de aço aqui que gastou ou se é o próprio coxim. Mas aqui então vou ter que remover o conjunto do amortecedor aqui, com a mola, todas essas coisas, pra avaliar e ver o que que é. Depois aí, se vocês deixarem no comentário, eu faço um vídeo posterior vendo a causa desse problema aqui, pra ajudar vocês aí, beleza? Então, antes de... Servicinho simples aqui, ó. Só coloquei no macaco ali, ó. Coloquei um cavalete, segurança em primeiro lugar, né, pesado? Coloquei um cavalete, sempre coloca a roda debaixo ali também, vai que acontece alguma coisa. Tirei a roda, coisa normal. E já avaliei aí e vi que o problema tá em alguma coisa ali na haste, não sei, no coxinho aqui, entendeu? Então, manutenção que dá pra ser feita em casa. Pelo menos o problema dá pra ser localizado em casa mesmo, beleza? Valeu, tchau, tchau.